Nesta semana, o destaque do quadro Carrinho de Compras é o preço da vagem e da maçã nas ceasas do país. Confira. A vagem é uma hortaliça típica desta estação que muitas pessoas desconhecem. É rica em minerais, fibras e vitamina K, que associada ao cálcio garante a densidade óssea e previne a osteoporose. E tem mais um benefício importante, o preço da vagem está caindo. A CEASA de Vitória, Espírito Santo e CEAGESP de São Paulo, capital, registraram as maiores quedas. Originária da Ásia, maçã caiu no gosto do mundo todo. Existem muitas, muitas maçãs diferentes. É sério, são mais de 7 mil tipos e todas são alimentos excelentes. Maçã tem muita vitamina C, fibras e minerais. Os benefícios são inúmeros. Entre eles, o poder antioxidante da maçã, que combate a inflamação e a oxidação dos neurônios. Ou seja, maçã faz muito bem para o nosso cérebro. Na última semana, o preço da maçã caiu bastante. Nas ceasas de Belém do Pará e Juazeiro, na Bahia, as quedas foram mais significativas.